Eu sou Rodrigo e seja bem-vindo ao meu canal Gate to Gate. Estou em Chicago, Illinois. No último vídeo, você pôde acompanhar como foi o meu voo de Orlando até Chicago. Esta é mais uma manhã fria de inverno em Chicago. E vou aproveitar esse dia gelado em um outlet ao norte de Chicago chamado Gurney Mills. Gurney é uma pequena cidade com cerca de 30 mil habitantes, localizada a 45 milhas ao norte de Chicago. Pela estrada I-94, você leva cerca de 45 minutos até lá. As duas maiores atrações desta cidade são o Six Flags Great America, que é um enorme parque de diversões repleto de montanhas russas. A outra atração é o Gurney Mills, outlet da rede Mills em ambiente fechado, que é uma boa alternativa para os dias de frio intenso. Gurney Mills foi inaugurado em 1991 e é o terceiro maior shopping no estado de Illinois. No dia da inauguração, 70 mil pessoas visitaram o local. Estas são as principais lojas que você encontra no local: Abercrombie, Adidas, Aeropostale, Best Pro Shops, Crocs, Dick's Sports, Foot Locker, Forever 21, GameStop, Guess, AGM, Hollister, Lee, Lego, Levi's, Macy's, Marshalls, Nautica, Knife Clearance, Oakley, Polo Ralph Lauren, Vans, Victoria's Secret e atualmente são 182 lojas. Para comer, há duas praças de alimentação e alguns restaurantes espalhados pelo shopping. Eu optei em ir no Rainforest Café, um restaurante temático que já mostrei aqui no canal. Atualmente é a única unidade no estado de Illinois.
Essa é a loja Bass Pro Shops, uma imensa loja que vale a pena sua visita, especializada em caça, pesca, camping e outras mercadorias de recreação ao ar livre. No interior, há um grande aquário, que se você tiver sorte, pode ver eles alimentando os peixes. Obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Aproveite agora para clicar aqui embaixo e se inscrever no canal para ficar por dentro das novidades. Deixe também o seu like. Obrigado e até o próximo destino.